fogueira pra tia Eugênia. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Pula fogueira, Bom ia, ia. dia, criançada! Hoje, uma terça-feira, dia 29 do mês de junho do ano de 2021. E hoje a tia Eugênia começou com uma música, não foi? Pula o quê? Pula a fogueira! Quem já viu uma fogueira? Né? O fogo queima, né? E essa brincadeira, ela é muito perigosa, mas nós vamos fazer essa brincadeira sem ser com a fogueira de verdade, claro, né? Porque criança com fogo não combina. Mas antes, a tia Eugênia queria mostrar para vocês como é que se escreve a palavra fogueira. Começa com F de Felipe, F de feijão, fogueira. E a nossa brincadeira em família hoje vai ser brincando, pulando a fogueira. Tia Eugênia, como é que vai ser essa brincadeira? Vocês vão pegar qualquer coisa, tia Eugênia vai fazer de conta que essa panelinha aqui é uma fogueira. Pode ser uma panela, pode ser uma lata, a criança pode desenhar uma fogueira no chão e pular. E vai pular a fogueira quando disser pula a fogueira, ai, ai, pula pro lado, pula a fogueira, ioiô. Aí fica pulando, cuidado para não se queimar, pois essa fogueira já queimou o meu amor. E assim a criança vai brincando com a mamãe, pulando a fogueira, ó. Bota uma coisa no meio e faz de conta que é a fogueira. E dá um pulo. Cuidado para não cair. Pula de novo. Cuidado para não cair. E vocês vão cantando, dançando e pulando na fogueira, ok? Na atividadezinha de hoje, tem uma adivinha que diz assim, mais ou menos assim, o que é que é queimado na noite de São João, que as pessoas gostam de fazer na noite de São João. É o quê? Uma fogueira. Aí vocês vão completar. Depois vocês vão colocar do jeitinho de vocês a palavra fogueira. Não esqueçam de gravar um vídeo ou de tirar foto da atividade e mandar para a tia Eugênia. Tia Eugênia quer dizer que nós estamos hoje encerrando a aula da tia Eugênia, porque amanhã é aula com o tio Denildo. E a tia Eugênia, hoje é o último dia desse semestre que a tia Eugênia tá falando com vocês. Nós só vamos voltar em agosto. Mas eu quero deixar para vocês, criançada, um beijo bem gostoso. Dizer que sou muito feliz por conhecer vocês, que por passarmos esse tempinho juntos, pelas atividades que vocês fizeram, pelos esforços da mamãe, do papai. E vocês vão ficar, ó, guardadinho aqui dentro do meu coração. Tia Eugênia vai sentir muita saudade, mas se Deus quiser, em agosto, nós voltamos, ok, criançada? Beijo. Não esqueçam que a aula amanhã é com o tio Denildo. Pula a fogueira, ia, ia.